Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Desenhando a Lápis, me chamo Maria Clara. No vídeo de hoje vou desenhar o Bidu, o cachorrinho da Turma da Mônica. Um desenho tranquilo de se fazer, sem muitos detalhes e poucas cores. Quem quiser desenhar também pode postar e me marcar no Instagram, reposto todos que fizerem isso. Se não me engano, o Bidu é do Franjinha, né? Me corrijam aí se eu estiver errada. E pra quem não sabe, ele foi o primeiro personagem da Turma da Mônica a aparecer numa revista de quadrinhos. A galera que gosta dele já vão deixar aí o like. Gente, vou voltar a fazer os pedidos que vocês pedem nos comentários, as sugestões que vocês deixam aqui no YouTube, já que estou com todos os meus materiais de volta e aos poucos vou desenhando cada um. Só que tem muito pedido atrasado, então caso vocês peçam e demore um pouco a aparecer, é por conta disso. Vídeos já mais antigos já tinham inscritos sugerindo desenhos, então temos que ser justo com todos. Vocês querem que eu faça novamente vídeo desenhando e respondendo perguntas? Igual aquele que eu fiz na Páscoa? Lembrando que as perguntas são feitas lá no Instagram, através de uma história que eu posto, para vocês deixarem as perguntas e eu respondo elas aqui no YouTube. Deixem aí nos comentários caso vocês queiram. Bom gente, os salves de hoje vão para Game Office CPU, Samuel de Jesus mais uma vez, para Duda, um salve para Portugal, para o nosso inscrito Eduardo, para a Carol Cordeiro, inclusive ela também tem um canal, gente, só pesquisar aí, Carol Cordeiro, e para a Sandra Lima. Muito bom, galera, continue participando, interagindo e compartilhando nossos vídeos para os seus amigos. E é isso, continue assistindo o restante do vídeo, não esqueçam de deixar o joinha para fortalecer o canal. Quem não for inscrito, se inscreve e ativa o sininho de notificação para ficar por dentro de todos os vídeos. Obrigada e até a próxima!